Amigos, inscritos e membros do canal Spook Houses Casas Assombradas. Tio Spook pingando de suor aqui. Por quê? Porque eu estava montando a sala e hoje, fevereiro, está muito, muito, muito quente aqui dentro de casa. Estava montando todo o ambiente agora para vocês. São exatamente agora 1h46 da manhã e nós vamos fazer um testando demo, no qual eu considero épico. Épico. Não tão quanto a Anabelle, mas é interessante. Hoje nós vamos atrair as energias de um cemitério que fica perto da minha casa, no qual me dá muito material de trabalho e até mesmo rogar umas praguinhas para quem vem encher os pacobás o Spook. Eu vou atrair para minha casa e nós vamos ver como essas criaturas do cemitério irão se comportar dentro desta casa. Claramente estou sozinho, tanto que vocês veem que a porta está aberta, meu tom de voz está elevado. Eu... Não estou aqui com a Dani nem a Lilo. Estou praticamente sozinho e nessa escuridão total que vocês não me veem, mas vocês vêm a sala. Tudo montado com uma porrada de câmera, tá? Hoje a gente vai tentar usar câmeras que eu acho que vai dar um jogo mais legal, tá? Então, assim, a minha velha de guerra tá ali. Tá, que eu sempre uso para gravar para vocês. Véia mesmo. Mas vai quebrar o galho, tá? Quando começar eu vou ativar. Aqui, o gravador central já tá gravando pra gente, tá mesmo? Tá mesmo, não vai me dar cambão, hein? O outro que é o microfone de apoio, eu também vou utilizar, tá? Está gravando. Aquela câmera eu já vou deixar full time porque é uma filmadora, então não vai ter problema, tá? É uma filmadora nova que foi adicionada à família aqui. Só que eu não recomendo a compra dessa porcatia porque ela dá muito problema com o cartão de memória. Aquela lá, ela grava só meia hora, então eu vou ligar daqui a pouquinho, tá? O que acontece? Estou sozinho, tudo fechado, portas fechadas único que fica semi-fechado é o lavabo, porque ele não tranca. Então a gente colocou esse negócio. Cozinha fechada, os quartos, tudo ok, tá? Eu vou deixar só uma luz guia aqui para quando eu sair, tá? Fica melhor. É, eu tô sozinho, mas mesmo assim eu deixei o cercado, porque Por causa da métrica dos cristais. É, infelizmente o Spook estava errando a métrica da sala... Então, quando eu coloco o cercado, ele me dá uma métrica muito boa para a utilização dos cristais. De novo, para aqueles que não sabem o que eu estou fazendo, existem conceitos muito interessantes dentro de duas escolas, grandes escolas místicas, que realmente ainda se perfazem no mundo: o hinduísmo e o budismo. Dentro do budismo existe uma tradição chamada Vajrayana, que é uma tradição mais mística do budismo tibetano. E tibetano mesmo, porque ela realmente se, ah, ela se alicerça no Tibete. O resto veio da Índia, depois foi para o Japão, Coreia, e aí veio para o Brasil. Tá? Mas a gente está falando de uma linhagem, de uma tradição, de uma religião que surge no século depois de Cristo. Outras linhagens chegaram a chegar, chegaram a chegar não, chegaram a ser constituídas no século XIII d.C. Tá? Então nós estamos falando de uma linhagem, uma tradição, uma escolaridade que ainda tem muitos princípios de escolas antigas que advém do hinduísmo e, obviamente, de outras escolas, outros povos pré-védicos, jainistas da época. Dentro dessas escolas existem... Conhecimentos que são tesouros adormecidos. Alguns tesouros são maravilhosos e outros são bem, assim, vamos dizer, escondidos, aos quais poucas pessoas têm acesso. Esse tesouro que eu vou utilizar agora, ou seja, esse conhecimento, esse aprendizado, ele advém de uma tradição, uma linhagem que vem da, do hinduísmo, que são as escolas dos grandes mestres arhatas hindus. Dentro do budismo, o que, é que nós vamos utilizar? Nós vamos utilizar a clara evidência que tem está atrelado ao budismo vajrayana, tá? Vocês podem encontrar esse conhecimento sim, adentrando dentro do budismo vajrayana e não especulando sobre ele. E dentro do budismo vajrayana existem práticas específicas para atrair consciências e encaminhar consciências de seres. Muito legal essas escolas, muito legal. Esses ensinamentos. Eu fiquei 15 anos com os arratas, aprendendo técnicas e eu fiquei mais ou menos com a, a tradição Kadiupa uns 5, 6 anos. Depois eu fui para a Nimpa, a Nimpa eu fiquei 2016, 2017, as 4, 5 anos, tá? E ainda estou também na gelupa Então são linhagens maravilhosas que me auxiliam bastante nesse aprendizado. Tudo tá pronto, tô pingando. Porque eu estava montando, arrumando a sala, movendo cadeira, movendo mesa sozinho aqui, toca ali o pau. Para fazer esse processo para vocês, o Pandan já está na minha mão, que vai funcionar como um gatilho para que a gente possa fazer esse processo. tá? Eu não vou ficar daquele lado, eu vou ficar deste. Aquela câmera provavelmente vai me pegar. Uh, eu vou colocar a GoPro também em outro lugar para a gente poder ter uma gravação legal para trazer para vocês. Eu acho que já tá tudo aqui, tá? Uh, eu vou apagar a luz e a gente vai utilizar uma luz mais convidativa, mais charmosa. Claro, se eu acertar, né? É isso? É isso, tá? A gente vai ficar assim, deixa eu só ver como é que tá essa câmera, que a última vez sim me pregou uma peça, uma outra câmera. Ah, mas tá muito colorido, tá muito bonitinho. Eu vou apagar essa luz guia aqui e eu vou tirar essa luz do corredor. Sim, eu conheço o meu próprio apartamento. Achei que ele dava pra controlar a luz do corredor. Pronto. Beleza. Vai ficar assim. Tá? É... Pirata, você morreu? Não, está aqui viva. Entre nós. Perfeito. Tá... Uh, o que importa para nós? O áudio. O áudio é o mais importante. Vou te falar que está. Olha, a câmera está extremamente clara, hein? Espero que ela grave bem assim mesmo. Tá gravando em alto pixel. Deixa eu ver uma coisa. Será que assim eu mato vocês? Eu deixo uma meia luz muito sacana? Mas é que fica bem legal assim, né? Olha que estranho os pixels. Olha que estranho aqui, né? Parece que tem alguma coisa aqui na cortina. Ó. Azulado. É. É uma bela luz lá de fora e ele tá pegando. Bom. Eu vou deixar assim. Que eu acho que fica bem legal. A está tá mortinha. É, a GoPro ela vai ficar pra cá. Tá? Que é onde tá a luz. Então eu já vou deixar ela aqui. Tá? E aí a gente vai trabalhar... O Facebook é muito atrapalhado, né? Parece um ogro. É aqui vai ficar... vai me zoar a luz. Eu vou ter que deixar realmente alguma luz aqui para vocês, que senão... Vai ter que ficar assim mesmo, tá? Fechou? Preparado? Não, ótimo, eu também não. Então temos kits. Aqui já tá gravando, a outra tá gravando, tá tudo gravando? Tudo gravando. Muito bem. Eu vou colocar esse pandan no meio do círculo e aí a gente vai ver o pau quebrando. De novo, pela primeira vez. Eu vou atrair as energias do cemitério que está perto de casa. Não vou fazer isso com Mamonas Assassinas, não vou fazer isso com Michael Jackson, não vou fazer isso com nenhum cemitério de Auschwitz, ou com Auschwitz, ou com museu, com... não vou fazer nada disso. Eu vou fazer o que eu quero fazer. Ok? Novamente, existem limites esses limites quem predetermina sou eu. Tem que dar esse sermão porque senão fica uma balbúrdia. E pela primeira vez eu estou sozinho. E eu acho que vai calhar a gente poder fazer esses testes, tá? Desculpa se ficar muita luz, mas é por causa das câmeras, não vai estourar o ISO e aí ninguém vai ver nada. Preparados? Vamos ficar dois dias aqui. Hoje é sábado. Vai ficar domingo e segunda. Segunda eu vou expurgar essas energias. Vamos ver se a gente consegue gravar o áudio durante dois dias. Fechou? Alguma ressalva? Alguém quer falar alguma coisa? Sei porque tá todo mundo em by aqui, eu tô pingando. OK. Tá tudo aqui. Olha como eu transpiro, gente. É... Eu vou dormir direto. Amanhã, oito e meia da manhã, eu tô de pé. São duas horas da manhã já. Então divirtam-se com essa energia. Ela vai ficar por dois dias aqui.